8 e 8. Bom dia, galerinha. Estamos nós aqui novamente com a soltura de Patinga. Ó. E aí, as amarras lindas, hein? É. Linda demais. Pode soltar, Gabriel. Lindona demais. Olha quem veio hoje aqui, ó. Ei, Luiz, hein? Bom dia, bom dia. É isso aí. É nós juntos. Eu, Luiz Mariano, parceiro Marco, Cicultura Mariano, trabalhando sempre junto. Obrigado, Luiz, pela força, pelo apoio que tem nos dado, viu? Vamos lá, galerinha. 12,8, segundo peso. Tá bonita as patinhas, hein, Luiz? Vai, 13,4. É isso aí, galerinha. Patinha de Aquiderto Nogueira provavelmente vai sair comendo, entendeu? Vai fazer um espetáculo, um show. Vamos aí com nossos 300 quilos de patinha para hoje. 16,9. Vamos ver de novo, Gabriel. Linda, patingada, tá? Ó, top Z, tá? Linda, linda, linda. Maravilha. Deixa eu... Que vai sair comendo com gosto, com certeza. Dia lindo, sabadão maravilhoso, dia 6 de janeiro de 2024. Obrigado a todos, feliz ano novo para todos vocês. Que Deus possa abençoar nossa família, nossa casa. 14,3. Bora lá, Gabriel. É isso aí. Vai lá, é show de bola. É isso aí, galerinha. Deixada chegando, nós soltamos uma quantidade, hoje soltamos, estamos finalizando o nosso compromisso da semana. 18,6. Mais 18,6 kg. É isso aí, bora pra cima. Bom sábado a todos, bom final de semana. Que Deus abençoe a todos aí. É isso aí, galera. Olha só, tem uma selecionada no meio aí dos seus 2 kg fácil aí, Gabriel. Fala sério, hein? É isso aí, ó. É isso aí. Daqui a pouco tu lançou a mão lá pra limpar na peixaria, né, Gabriel? Daqui a pouco tá lá já. E pesqueiro Marco fornecendo o que também? Um belo trabalho de limpeza. Gabriel tá aí, que atende vocês na peixaria. Se vocês quiserem peixe também. Pescar e limpar também. Aqui, se você quiser comprar o peixe, já temos os peixes fresquinhos aqui. O Gabriel tá fazendo um trabalho lá. Um trabalho maravilhoso para vocês. Capricho no peixe. Não tamo é isso, junto, Gabriel? É isso aí, tamo junto. É isso pra aí. Pra quem quiser também, tem falou que são de peixe, tem leitoa também. Tem a leitoinha, se vocês quiserem também. Pra quem não deu tempo de comer no Natal, dia de ano. Mas tem ainda, mata na hora. Grande abraço a todos.